É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é padrão em São Paulo na qualidade, empresa certificada. Por isso, você que tem um carro nacional, um carro importado, quer fazer manutenção no sistema, na suspensão, amortecedores, bieletas, bandejas, bujas, terminais, liga para a SP e agende uma revisão totalmente gratuita, porque na SP, revisão você não paga. Faça o diagnóstico, que aqui na SP é gratuito. Você que tem um carro, nacional importado, empresário, a SP dispõe de plataforma, manda buscar o carro na tua empresa, na sua casa, para executar o melhor trabalho e você não paga nada por isso. Além do que, só na SP você encontra serviços gratuitos, revisão de luzes, regulagem de faróis, check-up completo, freios, óleos, bateria, diagnóstico de injeção eletrônica, diagnóstico preventivo, check-up do ar-condicionado e check-up da direção hidráulica. São serviços oferecidos gratuitamente pela SP. Por isso, liga, agenda, a SP vai buscar o seu veículo com toda a comodidade. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Vem para a SP e obtenha a melhor qualidade em manutenção automotiva. Valeu, pessoal, até mais, tchau, tchau.